marcação dele é o Neto. Fabinho. Mais atrás a bola pro Neném. Faz o cruzamento pro Bruno Rangel. Subiu de cabeça, Bruno! Sensacional, Andrei! Mas do outro lado também tem um goleiro experiente demais. Que grande defesa do Andrei no cantinho, na ponta dos dedos. Quase, quase a Chapecoense abre o placar. Temos mais dois, então, além dos acréscimos. Cruzamento pro Kardec! Andrei faz uma defesaça e o Edson Rocha joga para escanteio. Merece todos os aplausos por parte do torcedor do América. Olha aí, grande intervenção do Andrei. A mais bonita do jogo, Ademar, até o momento. E difícil, porque a bola quicou antes, né? Quando ela quica, ela atrapalha o goleiro. A arbitragem autoriza. É o Ayrton com o pé direito, pegou do Cascata, tem sobra do Palmeiras, tem defesaça do goleiro Andrei. No giro, o pé canhoto do Serginho, a bola tocou no terreno, foi difícil demais pro goleiro, mas o Andrei funcionou. Juninho faz a jogada, entrega para dentro. Serginho, pé direito, arriscou pro gol. Andrei põe a bola para escanteio. Voou o estreante Andrei. Adriano é quem vai para cobrança. Autorizado, e a defesa do goleiro Andrei. Ele bateu forte no canto. O Andrei foi bem para a bola, o goleirão. Cruzamento fechado, Andrei de novo. Vai tendo trabalho o goleiro do América. Vem de novo a bomba, Andrei. Bem posicionado, bem colocado. A bola chega para ele, domina, põe na grama. Chegou o Norberto do combate, saiu o cruzamento. Andrei tirou praticamente na cabeça do Felipe. Trabalha com Camilo, vem bola para a grande área. Felipe Azevedo dominou, saiu o chute. Andrei mergulha. Faz boa defesa, segura o goleiro do América. Vem dando certo, olha o Nuninha, lá pela esquerda. Vai fazer o cruzamento, tocou para o Léo Gamalho. Uma defesa milagrosa, voltou para o Ceará, para o Ricardinho, botou para fora. Que defesa bonita do goleiro do Andrei, do time do América. Meu, na esquerda o Vicente vai livre. Ele enxergou, viu o Vicente, invadiu, está sem marcação. Pode bater para o gol, Mambumba, espada, milagre do goleiro. O Andrei fez um espetáculo de defesa. Tirou com a mão direita, mandando para escanteio. Time do Figueirense. Bola levantada na área. Subiu sozinho, olha o gol pintando. Milagre do Andrei. Rafael Costa acertou a trave. Impressionante este lance. Um milagre do goleiro Andrei. Que reflexo do goleiro Andrei. Impressionante o goleiro do América nesta jogada. Aí o Marquinhos para entrar na grande área, está o chute por baixo. Andrei chegou ali de pontinha de dedo, mandando para escanteio. Entrega ali com o Badinho, bateu pro gol. Andrei caiu para pegar. Bom drible do Betinho, vem na direita para Rafinha, para cruzamento na segunda trave. Subiu Andrei. Leva o América Mineiro pro ataque, passa na frente pro Caio. Caio chega primeiro, Andrei como um gato foi lá e buscou a bola. Aí o Bombinha encara a marcação do Kleber, tenta a finta, vai ao fundo, sai o cruzamento pro Lúcio Maranhão, de cabeça pro Kaique, a chance, bateu, defendeu, sensacional Andrei. Espetacular Andrei, o Kaique bateu quando fechava para defender o Andrei para fazer uma grande defesa. Now I may not be the worst or the best, but you gotta respect my honesty. And I may break your heart, but I don't really think there's anybody as bomb as me. So you can take this chance in the end, everybody's gonna be wondering how you deal. You might say this is ludicrous, but tie your crew, tell her how you feel. I'm
que for me. I'm not easy to please. I might tear you apart. Told you from the start, baby, from the start. I'm only gonna break, break your, break, break your heart. I'm only gonna break, break your, break, break your heart. I'm only gonna break, break your, break, break your heart. I'm only gonna break, break your, break, that's break all I'm your gonna heart. Do, woman. Listen, now I'm only gonna break your heart and shatter it, splatter it all into little bitty pieces. Whether or not you get it all together, then it's finders, keepers, and losers, weepers. See, I'm not trying to lead you on. No, I'm only trying to keep it real. You might say this is ludicrous, but tie your crew, tell her how you feel. And I know karma's gonna get me back for being so cold. Like a big bad wolf, I'm born to be bad and bad to the bone. If you fall for me, I'm only gonna tear you apart. Told you from the start. I'm only gonna break, break your, break, break your heart. I'm only gonna break, break your, break, break your heart. I'm only gonna break, break your, break, break your heart. Bola com o Pablo, olhou para a área, pintou o cruzamento, toque pro gol, defesaça do goleiro Andrei. Rodrigo Souza, vai arriscar daí de longe, Andrei colocou para escanteio. Ele levou a bola, arriscou o chute e obrigou o Andrei a fazer essa importante defesa. Duras, ele dá logo o cartão para evitar o pior. Olha o Ricardinho, puxou, bateu pro gol para a defesa do Andrei. Marcos Aurélio. Vem bola para a área do América, Gabriel de cabeça, Andrei! E é pro time do ABC, na cobrança de falta do Guto. Bola levantada na área, foi lá em cima e segurou firme o goleiro Andrei. Saindo da zona de rebaixamento, vem Thalisson. Levantamento, bola perigosa, desvio, mergulhou o Andrei! E a bola ia no cantinho, o Andrei foi lá para mandar para escanteio, veja de novo. Bateu na defesa, sobra de Marcos, vem o Ceará. Limpa bem Marcos, o chute para Andrei fazer a defesa com segurança. Vai passar Tauan. Erques armou o chute, Andrei manda para escanteio. 41 pontos. Levantamento para grande área, afastou o Andrei. É de tensão aqui na arena com o Dá. Paulinho Dias faz o cruzamento para entrar para o Rangel, Andrei. Song on so many different dials, 'cause I got more hits than a disciplined child. So when they see me, everybody barack, baracks. Man, I'm like a young gun, fully black, barack. I cry teardrops over the massive attack. I only make hits like I work with a racket and back. Look at my jacket and hat, so damn bizarre, so down to earth. I'm bringing gravity back, adopted by the major. I want my family back. People work hard just to get all their salary tax. Look, I'm just a writer from the ghetto like Mallory Black. Man, where the hell's all the sanity at? Damn, I used to be the kid that no one cared about. That's why you have to keep screaming till they hear you out. Amazed, great. It feels like a long time coming, fam. Since
Yesterday I thought of that cunning plan. One day I had a dream, I tried to chase it, but I wasn't going nowhere. Running man, I knew that maybe someday I would understand. Trying to change a tenner to 100 grand. Everyone's a kid that no one cares about. You just gotta keep screaming till they hear you out. Girl, I got you so wrong.